Boa tarde pessoal, hoje eu vou mostrar aqui para vocês nesse vídeo o que pode acontecer com orquídea por falta de replante Olha para vocês verem, essa daqui é a minha Cattleya medistoglossa, uma orquídea maravilhosa que já floresceu duas vezes aqui comigo Vou deixar aqui no cantinho a foto da floração E ela acabou pegando um fungo porque eu demorei a trocar o substrato dela eu percebi que as folhas já estavam é, com manchas, ela já não estava tão bem. Tanto é que ela não floresceu o ano passado. Foi daí que eu tirei para replantar, pessoal. Olha aí, tá bem contaminado. Depois eu vou estar tá retirando ela daqui para ver se tem algum bulbo desse com gema saudável para me tentar recuperar essa parte. Quando eu tirei. Eu cortei a traseira e replantei. Eu vou mostrar ela aqui para vocês. Olha, tá com um brotinho bem bonito. Acho que vou conseguir salvar essa parte. E fica essa dica para você que usa casca de pinos, carvão, aquele mix aí de substrato. Pessoal, a cada dois anos e meio estourando três anos, faça a troca do substrato para vocês manterem a saúde das orquídeas de vocês, para não ter esse tipo de problema aqui. Ó, isso daqui está acontecendo por um erro de cultivo, um erro meu. E fique esse alerta para vocês. Curtam esse vídeo, compartilhe com um amigo. Uma ótima tarde para todos e até a próxima.